tudo bom com vocês? Antes de a gente já começar esse vídeo, não quero nem papo, já se inscreve logo aqui no canal pra gente, ó, nessa campanha incrível que tá por aqui, campanha rumo ao 1 milhão da Hack. Se Deus quiser, quem sabe em 2019 a gente consegue esse 1 milhão. Tanto falar, até me empolguei pra chegar a esse 1 milhão aqui no canal, gente, como assim? 10 anos esse ano, vamos chegar a esse 1 milhão. Depois do vídeo lindo que a minha pituca Eve fez pra mim, vou deixar o link aqui pra vocês. Marcelito, coloca aqui, que o Marcelito que me mandou e me deixou muito emocionada, até compartilhei com vocês lá no Stories. Então já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, tá? E claro, já deixa o seu like. Muita gente reclamou que não tá conseguindo deixar o like, que o YouTube tá tirando, não sei o que tá acontecendo com esse YouTube, meu senhor. O YouTube tá tirando os meus likes? Como assim? A pessoa clica e dislike? Como? Então vamos ver se o YouTube resolve essa situação, né? E já deixa seu comentário pra ver se você gosta desse tipo de vídeo e sempre acompanha aqui no canal. Gente, o vídeo de hoje é um vídeo mais bate-papo que eu achei muito interessante compartilhar com vocês, que algumas pessoas me questionam algumas manias e situações da minha vida hoje em dia, que eu acho que no meu 34 anos, reflete um pouquinho na minha infância, na minha adolescência, né, de aninhos atrás. E pra você ver como a gente realmente é, né? A gente era. Você entendeu? Entendeu? E o vídeo de hoje é pra falar das minhas frustrações de criança. Sim, acho que toda criança tem a sua frustração que reflete no futuro. Eu acho que eu sou o resultado de um pouquinho dessas frustrações mal resolvidas do passado. Não sei se você vai se identificar um pouquinho do que eu tô falando, mas quem nunca, principalmente, né, que é nós mulheres, meninas, que somos vaidosas, gostamos de nos cuidar, já roubou a maquiagem da mãe. Eu roubava da minha avó. Minha mãe não era de muita maquiagem. Eu me lembro muito quando eu era criança, eu ia pra casa da minha avó, a gente ficava às férias, aí minha avó era muito humilde. Eu costumava pegar as maquiagens dela e sentia pena da minha própria avó de pegar. Falava assim, ai, minha avó tem tão pouco, mas eu queria tanto esse lápis. Aí às vezes ela me dava e eu ficava, ai, não, não, vó, então esquece, pode ficar, porque eu ficava com dó dela. E ela tinha uns lápisinhos que antigamente era Avon, gente, né, naquelas revistinhas de comprar e tal. Não tinha, né, a variedade de produtos que existem hoje, marcas. E ela tinha no armário dela do banheiro um lápis verde que até hoje eu me lembro, não sei qual era a marca, e os batons, e eu sempre pegava a maquiagem dela pra usar, mas depois eu sentia a pena e devolvia. E ela era muito boazinha, ela sempre me dava. Eu sempre fui muito vaidosa, né, nessas questões de maquiagem, sempre fui meio perua, então acho que isso refletiu um pouquinho na minha compulsão por maquiagem em dia. Eu acho que eu sou um exagero, e depois num próximo vídeo eu vou mostrar um pouquinho sobre isso pra vocês, mas quem se identifica? Porque hoje eu amo esse meio, eu sou muito feliz com o que eu trabalho hoje, que foi uma consequência de um hobby meu, porque quando eu comecei a 10 anos no YouTube, foi falando de maquiagem. E mais uma vez, há 10 anos atrás, não tinham as marcas e a variedade de produtos que hoje existe no mercado aí pra nos atender. Não, era muito difícil. Eu comprava as minhas maquiagens com muito cuidado, usava elas por muito tempo, e eu sempre gostei de maquiar. Claro, não sabia nem um terço do que eu sei hoje, mas já gostava, já tinha essa vontade. Eu trabalhar com isso hoje em dia é tipo que um sonho. Eu falo, cara, todo mundo fala assim, nossa, você tem muita maquiagem, porque você não dá? Eu dou muita coisa, você não tem ideia do quanto, mas tem outras que eu sou muito apegada. Eu tenho muita coisa mesmo. E eu acho que é um pouquinho disso da minha infância. Tipo, eu não tinha e agora eu tenho. Sou feliz, não quero me desapegar, sabe? É um reflexo aí. Outra coisa também que muita gente fala, inclusive minha mãe, toda vez que vem aqui em casa, ela me enche o saco e fala, Raquel, pra que tanta coisa? Raquel, pra que isso? Você não usa isso tudo? Fala, a culpa é tua, mãe. A culpa é tua que não me dava no meu passado. Pois é. Eu, quando era criança, eu amava acessórios. Eu era muito diferente da minha irmã, que até hoje é muito mais básica. Eu sou muito mais... Árvore de Natal. Coloca aqui uma árvore de Natal, bem, Marcelito? Minha mãe me chamava de árvore de Natal ambulante. E eu me lembro que quando eu ia pra natação, em torno de 10 anos, sim, naquela época a gente podia ir sozinha com 10 anos de idade andar na rua, ao contrário de hoje em dia. E eu morava em Botafogo, ali no Agoste Monteiro, bem em frente à Morada do Sol. Minha infância toda eu fui na Morada do Sol. E eu fazia natação ali no Clube do Botafogo. E eu ia andando, normal, até sozinha, e tinha um camelozinho, sabe? Tipo uma barraquinha, me lembro até hoje. Tipo, como se fosse isso aqui. Branco. Ele tinha ali com vários brinquinhos. Na época, coloca aqui, Marcelito, que saudade, está voltando essa moda. A pulseira do cordão de corda de violão. Quem fez parte dessa moda? Pulseira de corda de violão. E eu pegava minha mesada, que era basicamente assim, 50 reais hoje em dia, era o que a gente ganhava de mesada, e comprava tudo em futilidade. Eu comprava tudo em brinco, gente. Quando eu ia na festa, basta aqui uma foto, editor, o passado te condena. Eu era a exagerada. Eu usava aquele batom, aquele brincão, aquele cordãozão, sem nenhum uma história pra me ajudar. Tipo,
Vergonha alheia, sabe? Bom senso passou longe. Basicamente isso, porque eu ia toda perua pras festinhas americanas das minhas amigas. Eu era a exagerada mesmo. E minha irmã era completamente básica. Minha compulsividade também por acessórios tem a ver um pouquinho com esse passado que eu não tinha. Eu queria ter e não tinha. Não é porque a minha família tinha necessidade, muito pelo contrário. Graças a Deus eu nunca passei necessidade. Minha família era uma classe média. Meus pais sempre deram, né, tudo, mas não me davam tudo que eu queria. Mas a gente tinha tudo direitinho, ok. Mas, enfim, pegava minha mesadinha e gastava nisso. Aí quando eu queria mais, minha mãe me dava dinheiro. Aí eu não tinha o que comprar. Não comprava roupa, não comprava nada. Eu comprava as coisinhas de acessórios. E exagerada, sabe? Sempre. Toda perua. Como eu ainda sou hoje, como vocês podem perceber. Outra frustração também de criança. Quem é mãe? Às vezes eu faço isso com o Davi e falo, caraca, realmente, quando eu penso no meu passado, coitado do meu filho, ele tá sofrendo o que eu sofri, mas ele nem liga. Né? Acho que o menino também não liga tanto. Quem nunca sofreu com mãe que não compra uniforme decente pro seu filho na escola? A gente quer o quê? Bonitinha pra escola. Aí vai aquela blusa bem apertadinha, justinha, porque tua mãe não quer gastar dinheiro pra comprar um uniforme novo pra você. Eu sofria com isso, cara. Minhas amigas todas lá, bonitinhas, com uniforme branquinho. E o meu uniforme tipo off-white, que ainda não era moda off-white. E eu estudava no Colégio Santo Amaro. Posta aqui uma foto da minha cara com esse uniforme horroroso. A gente subia aqui, ó, a gente apertava assim o short pra ficar bem curtinho. As menininhas safadinhas já naquela época. Hoje em dia nem se fala, né, o que acontece hoje. E a minha mãe não comprava uniforme a cada ano. E a gente, eu usava já minha irmã, porque minha irmã era mais velha. Eu acabava reaproveitando o uniforme dela, né, lança, e usava. E era sempre muito desgastada, muito feio. Então quando às vezes minha mãe comprava uma blusa pro colégio, que era mais folgadinha, branquinha, bonitinha, cara, a gente repetia a mesma blusa branquinha, bonitinha, acho que a semana toda, pra parecer que você tinha várias novas. Eu era dessa e minha mãe me causou um certo trauma. Mãe, culpa sua mais uma vez. Outra frustração também na época da escola. Minhas amigas antigas, se assistirem esse vídeo, porque assim eu tenho contato até hoje com elas, que menina não ficava frustrada com seu corpo? Eu não sei hoje em dia, na adolescência, o que acontece hoje com essas meninas que parecem que tomaram hormônio não sei da onde. Acho que realmente o frango tem muito hormônio, porque elas já nascem com peito, com bunda, com tudo, com cara de mulher. Tipo, coloca aqui, editor. Eu, com 10 anos, 11 anos, e hoje em dia, 2019, uma menina de 11 anos. Olha a diferença. Onde é que eu estava? Eu sentia muito assim, inveja, uma inveja branca, uma inveja alheia daquelas minhas amiguinhas. Roberta Borges, você era a famosinha na escola, se lembra, Roberta? A Roberta era a popular da escola. E assim, eu não tinha peito, eu não tinha perna, eu não tinha bunda, eu era muito magra. E minhas amigas já tinham, tipo assim, peitinho, cara. Usavam sutiã e eu nem isso, eu queria colocar tipo enchimento no sutiã porque eu não tinha nada. Eu era frustrada com o meu corpo muito, muito real, sabe? Real oficial e tipo... Antigamente não tinha essa de ficar, namoradinha, não tinha nada disso, gente. Nada disso, a gente era muito séria naquela época, mas você sentia uma certa invejinha da sua amiguinha que tinha uma bundinha, que tinha um peitinho, você neca, tipo, tibiriba. Mas tudo bem, tô aqui, firme e forte, feliz da vida, tô satisfeito hoje em dia, então não tive não me causou tanto trauma hoje, mas na época eu sofria bullying, inclusive porque eu era muito, muito magra, e eu tinha todos os apelidos possíveis e imagináveis, saco de osso, esqueleto humano, esqueleto de laboratório, e por aí vai, porque eu era muito magra, e minha irmã já era gostosa. Os meninos na rua da casa da minha avó, eles gostavam da minha irmã, porque minha irmã colocava aquele shortinho, uma bundão, e a Raquel colocava o mesmo shortinho, tipo, tudo flácido, tudo buraco, espaço ali dentro, vazio, ar. Eu era muito magra. Hoje eu tô até de boa, mas era muito magra. Eu também sofria com esse bullying quando me falavam que eu era muito magrinha, e eu não gostava do meu corpo, claro. Mas... nós, da adolescência, eu acho que eu tinha o quê? 12 anos de idade. Olha o mico e a frustração da época, que você queria ficar menstruada logo. Por quê? Porque quando você fica menstruada, os hormônios estão vindo aí. Eu não sei te explicar, né, na medicina como funciona. Mas a gente achava, cara, ficou menstruada, vai ganhar uma bundinha, vai ganhar um peitinho, pelo menos. Eu me lembro até hoje que quando eu fiquei menstruada pela primeira vez, juro, eu guardei o Mods pra mostrar pra minha irmã. Pra minha irmã não, pra minha mãe, quando ela chegasse do trabalho. Porque, né, minha mãe trabalhava, chegava à noite, umas 8 horas da noite. A gente ficava, né, com a moça que trabalhava lá em casa. E eu queria que minha mãe acreditasse que eu tivesse ficado menstruada. Ficou um pouquinho assim, sabe, na calcinha. Eu guardei a calcinha pra mostrar pra minha mãe depois. Tipo assim, que mãe, eu realmente fiquei menstruada, cara, olha isso. Porque a minha irmã ficava me zoando e falava que não. Ela é mais velha, mas ela ficou quase na mesma época que eu. Não com a mesma idade, ela ficou bem depois de... não depois de mim, mas tipo, ela não ficou com 12 anos como eu fiquei. E aquilo ali era uma prova, tipo, estou crescendo, vou ganhar hormônios, vou ganhar perna, vou ganhar bunda, vou ganhar peito. Mas eu guardei, sim, a minha calcinha suja de
sangue pra provar pra minha mãe que eu tinha ficado menstruada. E uma outra coisa que eu me lembro como se fosse hoje, ainda tenho esse DVD. Eu tinha 12 anos, foi minha festa de 12 anos na... Foi na Mykonos? Acho que foi na Mykonos, era um boate na Lagoa. Tinham dois andares. E cara, eu adorava tirar foto, usava um cabelinho Chanel, ficava cheio desse tamanho. Vou ver se eu acho uma foto que o Marcelito vai botar aqui pra vocês. Como era linda. Pra vocês terem ideia como as coisas mudam e o mundo dá voltas, quem diria que hoje em dia eu ia amar tanto uma câmera como estou aqui. Amaria ter tipo um fotógrafo e um cara me filmando 24 horas por dia porque eu sou dessas, eu adoro viver no Big Brother. Amo, amo espontaneidade. E nesse aniversário de 12 anos, eu me lembro que eu fiquei muito pé da vida. Fiquei... Porque o cara que era o cara que tava filmando a festa, ele não parava de me seguir. Eu era aniversariante. Eu era o foco do aniversário. E ele não parava de me seguir. E eu ficava com raiva. Eu me lembro até hoje, tipo, chegando no cantinho como se fosse hoje. Cara, pra minha amiga, esse cara não para de me seguir com essa câmera. Que saco! Gente, quem diria que hoje eu ia amar uma câmera pra cima de mim? Você vê, nunca imaginei um dia que eu estaria aqui, compartilhando com vários de vocês a minha história. Que na época eu fiquei frustrada com o que aconteceu. Falando ainda nesse meio de beleza, assim, frustrações... Porque olha, se eu ficar aqui, eu tenho história pra contar, gente. Porque eu vou lembrando, assim, das coisas, eu quero contar mais e mais. Eu sempre fui, assim, a acumuladora de coisas baratinhas. A minha irmã, ela era daquela qualidade e eu quantidade. Até hoje, assim, vocês veem meus vídeos, tipo, eu mostrei pra vocês meus itens de papelaria, que ainda, inclusive, eu vou falar a respeito disso. Eu me lembro que nos meus 15 anos, da minha irmã era muito exigente. Minha irmã não tinha dó dos meus pais, não. Ela pedia mesmo, não tava nem aí se eles tinham dinheiro, não. Ela pedia. E ela pediu, tipo, 4 calças de Equatório. Quem se lembra do Equatório? Mari, está aqui, não lembro do Equatório, gente. 28 anos, eu tenho 34. Não faz muita diferença assim. Equatório era uma marca muito conhecida na época e super cara. E era uma das melhores calças, né? Tipo, calça de Equatório. Tipo, não era gangue, tá? Mas a gangue ficou famosa também, mas era Equatório. Eu cagava pra isso. Eu gostava da C&A, eu gostava da... Renner nem lembro, não tinha Renner, era Mesbla. Eu adorava C&A. E eu ia lá, comprava várias calças com a minha mesadinha e minha irmã ficava juntando. Juntando dinheiro. Nos 15 anos ela pediu 4 calças de Equatório e ainda viajou pra Disney. E a Raquel fez o que nos 15 anos dela? Não lembro. Mais uma culpa tua, mãe. O que que eu fiz nos meus 15 anos que eu não lembro? O que que eu comprei nos meus 15 anos que eu não lembro? Ela fala que me deu dinheiro e eu gastei com nem sei o quê. Porque como eu disse, eu não gastava com futilidade, gastava com besteira, doce, brinquinho, nada tipo assim, nossa, isso me lembra meus 15 anos, zero memória. E falando nisso, se você não assistiu meu penúltimo vídeo, que é o tour pela minha escrivaninha, tem uma explicação também isso, pela minha compulsividade em itens de papelaria. Eu amava coisas de papelaria na época que eu era criança. Eu tinha uma amiga minha, Isabel, Isa, até hoje ela é minha amiga, mora perto de mim aqui, enfim. E a Isa, ela, o pai dela tinha uma papelaria na época, né? E nossa, quando eu ia junto com ela na papelaria, era um sonho ter aquilo tudo. Eu falava, ai, eu ia, queria tanto ter uma papelaria, meu pai tivesse uma papelaria. E eu sempre usava as canetinhas dela, as canetinhas coloridas em gel na época, era tipo um sonho, era tipo ostentação. Ostentação mesmo. E eu amava, sabe, aqueles fichários coloridos, sabe? Cor sempre fez, tipo, me chamava atenção. Então quando eu fazia algum exercício, era sempre com cor. Então eu não tinha essas canetinhas, eu não tinha a lapiseira que eu queria ter, eu não tinha esses itenzinhos. Não tinha. E eu ficava frustrada, gente. Era frustração real. Então talvez por isso que eu seja tão compulsiva com caneta, com bloquinho, com coisa de papelaria, porque eu não tinha na época, que hoje em dia eu posso ter. Então eu vou lá e dou um banho de coisa de papelaria. Tipo isso. E eu me lembro que tinha uma amiga minha, essa mesma Roberta, né, Bé? A Roberta, mãe dela, tia Tereza. Toda vez que ia na rua, ela comprava alguma coisa pra Roberta. Tipo assim, a gente na casa dela tinha uns nichozinhos assim, cheio de lapiseira. Aquelas lapiseiras que você trocava, pegava ponto, colocava no final, pegava ponto. Ninguém sabe. Coloca aqui, editor, uma foto dessa lapiseira, por favor. Editor, vai trabalhar hoje. Marcelito vai estar trabalhando nesse vídeo, que é coisa muito antiga. As pessoas precisam de referência. E ela sempre comprava uma borrachinha ou uma lapiseira diferente. Ela tinha uma coleção de lapiseira. Eu lembro até hoje. Roberta, você tem até hoje? Não sei, você tem? Eu ia guardar com carinho. E, cara, eu amava que ela fosse assim... Aí minha mãe chegava do trabalho, ela me dava um bombom ouro branco. Aí eu olhava o bombom, olhava pra minha mãe. Assim... Tá valendo, eu gosto de ouro branco até hoje. Mas eu queria aquela papelaria toda, aquela lapiseira, aquela borrachinha. Aí tá aí o resultado, mãe. Não reclame se eu tenho tanta coisa assim, porque a culpa, mais uma vez, é sua. A culpa é sempre da nossa mãe, que o Davi não cresça falando isso pra mim. Mas vai ser sempre nossa, não adianta, né, não? E é isso, gente. Se eu continuar aqui, esse vídeo vai ficar com 40 minutos, porque eu tenho história pra contar, eu tenho memórias como se fosse hoje, eu tenho muitas frustrações. Um dia eu vou contar pra vocês. Comentem aqui se vocês querem que eu conte como eu dei meu primeiro beijo. Ou coisas do passado que vocês queiram saber, coisas que vocês nem imaginam. Que hoje em dia acontece aí, mas antigamente, gente, era ó,
dava o que falar. Então comentem aqui se vocês gostaram desse tipo de vídeo. E eu compartilho um pouquinho da minha história, das minhas frustrações de criança. Tenho outras e outras e outras, mas aí eu deixo pra outro vídeo, senão o vídeo vai ficar longo. Já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal mais uma vez. Bora bater esse 1 milhão, tá? Que vocês estão me apoiando com tanto carinho. E até o próximo vídeo. Conta aqui, qual a sua maior frustração de criança? Quero saber. Beijo!